Olá, então eu resolvi fazer um vídeo para mostrar para vocês como que é para vocês elaborarem a sua cartinha de vocês, específico para cada um. Então vamos lá. Primeiro, para elaborar a cartinha, as duas primeiras linhas, vocês se apresentem. Se apresente. Primeira coisa, o que que seria? Conte o que sua peça é artesanal. Por exemplo, você pode chegar e colocar assim nas primeiras linhas: Olá, meu nome é fulano de tal. Essas peças são feitas artesanalmente, que vocês estão adquirindo, feito com muito amor e carinho, e etc e tal. E aí vocês fazem isso com mais ou menos umas duas linhas. Vocês fazem uma frase de duas linhas. Aí tá. A segunda coisa para você colocar na sua cartinha é, depois que a pessoa viu, eu me apresentei tudo, eu peço para a pessoa verificar se está tudo certo. Eu peço a pessoa verificar se está tudo certo. Como seria isso? Seria mais ou menos assim. Por exemplo, você pode colocar assim. E aí, eu faço assim, por exemplo, eu peço para a pessoa verificar se está tudo certo. E como que eu falo isso? Eu falo: olha, assim que você receber, verifique, retire do plástico, mas isso é de artesão para artesão. Você tem que ver se você entrega embalado no plástico, numa caixinha. Isso aí você que vai ver o que que você vai escrever. Eu entrego quando é encomenda. Eu entrego todas as encomendas, eu coloco no plástico bolha, na sacolinha. Eu embalo bem embaladinho. Mesmo que seja a pessoa vem vir buscar. Eu só não faço isso se é topo. Se é topo de bolo e a pessoa vai vir buscar aqui, eu já deixo ele prontinho, só coloco numa caixinha. Mas se é bastante lembrancinha, eu embalo tudo, coloco plástico bolha e deixo tudo bem embaladinho. Então, o que que eu peço? Eu peço para a pessoa, que ela chegar na casa dela, ela desembalar, ela retirar as peças do plástico. E aí eu explico para ela que cada peça é feita artesanalmente, que pode ocorrer de uma ficar um pouquinho diferente da outra. E é isso. E aí o terceiro. O terceiro, eu falo sobre os cuidados com o seu produto. Então, o terceiro o ponto. Fale sobre os cuidados com seu produto. O que que seria? Por exemplo, eu falo para a pessoa guardar o biscuit em lugar arejado, porque se ele ficar muito em lugar úmido, ele pode mofar. Então, isso eu né, nesse eu já eu escrevo umas três linhas mais ou menos falando para ela. Aqui, o meu caso, eu passo verniz. Então, todas as minhas peças são envernizadas. Então, eu falo para minha cliente que ela pode limpar com um pano úmido. Agora, se você não passa verniz e a pessoa vai lá, passa um pano úmido com um pouquinho de detergente, essas coisas, pode correr da tintura do rostinho sair. Então, isso aí você pode falar que ela pode limpar só com um paninho mesmo, se você não passa verniz. Então, isso aí vai de pessoa para pessoa. E aí, o quarto. O quarto também, outra coisa que você, para você montar a sua cartinha, é assim. Eu peço, peça para avisarem que recebeu. Eu, por exemplo. Porém, esse quarto você pode pular se você não envia por correio. Peça para avisarem que recebeu o produto, né? E assim, mas porém, é só quando é correios, né? É correios, acho que dá para entender. Correios. Por quê? Porque assim, às vezes a pessoa você manda pelo correio, você já viu lá no seu que recebeu. Só que a pessoa não manda mensagem avisando que recebeu. Entendeu?
Então, é para você pedir para as pessoas avisarem que recebeu. Então, eu falo. Deixa eu ver onde que tá ali. Para elas retirarem do plástico. Aí eu falo para ela, ó, assim que você receber, deixa um recadinho para mim, avisando que você recebeu e tal. E aí, o quinto, se você não envia, se você sempre envia, você pode pular o quarto e já ir do terceiro já ir para o quinto, que é o agradecimento. O agradecimento. O que que seria esse agradecimento? Eu agradeço, assim, eu falo assim, ó, eu agradeço você pela sua paciência, pelo seu carinho comigo, pelo meu artesanato. E aí eu falo para ela, eu convido ela que, assim, aí nas minhas redes sociais, para ela ficar por dentro das novidades, para ela deixar um recadinho para mim lá do produto que ela recebeu. E aí eu fecho com um grande abraço, Maiara Pellegrini. Ó. E aí ele fica mais ou menos assim, ó. Não fica grande, fica pequeno. Então esses são os cinco tópicos aqui que eu fiz, que eu foi umas perguntinhas. Eu não lembro quem foi que eu vi, mas foi assim, mais ou menos assim que eu montei o meu, tá? Então primeiro eu me apresento, segundo eu peço, eu falo para pessoas assim que ela pegar a peça, ela verificar se a peça tá tudo em ordem, se tá tudo certo, retirar do plástico. E aí o terceiro, eu falo sobre os cuidados, do que ela pode limpar, com que ela pode, onde ela pode guardar, que não é bom ela guardar no banheiro essa peça, porque o banheiro é lugar úmido, então corre o risco de mofar. O quarto, se quando é por correios, é assim, eu falo assim que chegar, me avisa que chegou, que tá tudo certo. E tudo mais. E por fim, eu agradeço pela paciência, pelo carinho com o meu trabalho. E eu peço para ela sempre visitar minhas redes sociais para deixar um carinho e um apoio. É isso. Espero que gostem e até o próximo.